Pagamento pensão social e açúcar mascarinhas posto administrativo Veracruz, la resisto reclamante. Chefe Suco Mascarinhas, posto administrativo Veracruz, município de Ili, Francisco Lopes Ateten. Total beneficiário pensão social Rusi Aldeia Nen e Suco Mascarinhas. Hamutu Katus Rua Walunulu Resinhat. Rusi número ne. La hija reclamante, nona em Lima, mas resisto fom, ou de processa sirania pensão batinang oin. Será que a reclamante ne vê que mai Yasuku ga... O di atete kata da minian sida ka o sira ne be kata mano dokumento sosial mi sida observo si to agora sida ah fon ruma se iha duni me se ida ne kan registro o sira pa foti dokumento ya sosial mai ene suku nasa suku prense depois me suku se suku asina de to de kata mo fil fal sosial mo sosial o se proceso iha suku bemori sefi suku Francisco Siqueira informa. Aldeia Hitu iha suku ne, ho total beneficiário atus rua hat nulu, mai be beneficiário ne be maximo pensão social, hamutu katus tolu nulu resin rua, no beneficiário walu magninia documento lalos. Hau iha suku memori aldeia Hitu, sia idosus ne iha 240 ira foi ainda que tam amenda tam 240 mais ve a é mais simosa né 232 assim a ve ira ve se né se foi em hatama né né kan cal de exemplo maximo se lá tinha no entanto se processo nada mais ou não mais ve ou se né se processo ia social né galera a tua reclamação lá ia e a Neshimo, Shimo, dia coto. Tamba momento, né? A mi Shimne, Suku Santa Cruz, ou Suku Memori, Hamutu Kiha, Sere Suku Santa Cruz. Nebe Mori Bahoto e Anaba. Autoridade ne relata, beneficiário nebe, nia documento la los, submete ona ba iha Instituto Nacional Segurança Social. Rodibele processa. Betty Rebelo, Albito Alves, RTTL.